livros de histórias de princesas e castelos encantados. Tem dragão que cospe fogo, tem dragão esverdeado que tem garras afiadas e só vive enfurecido com um mau humor danado para enfrentar o inimigo. Mas o dragão da minha história tem um corpo avermelhado, tem um olho todo azul e o outro é dourado, e em lugar de fumacinha cospe bolha de sabão para alegrar a meninada e cantar esta canção. Lara, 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 lara. Nas histórias de princesas e castelos encantados, tem dragão que cospe fogo, tem dragão esverdeado que tem garras afiadas e só vive enfurecido com um mau humor danado para enfrentar o inimigo. Mas o dragão da minha história tem um corpo avermelhado, tem um olho todo azul e o outro, e em lugar de fumacinha cospe bolha de sabão para alegrar a meninada e cantar esta canção. La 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 la.